vi, Moe, das costas, das costas. Tá. Na porta da base. Acho que eu matei. Boa. Matei. Chã? Já vou. Você morreu perto da sentry? Mais ou menos. Tô voltando aí pegar meu loot. Tô vendo o posto. Qual foi o nome do cara que você matou? Tô vendo ele, calma. Nem eu não. Tá aqui, tá aqui, tá aqui, tá em mim. Ele tá em mim, Alpha, atrás da pedra. Poxa, eu vi ele aqui, pô. Tô vendo. Calma. Ah, morri. L96, cuidado. Tá atrás da pedra? É, cuidado, tem L96. O cara da base lá tá de L96. Tô vendo. É o 6 aqui? Não. Eu não tô no jogo não. Ainda não. Carai, que porra é essa? Não tem que dar uma calma aí. Vai pegar meu corpo. Seu corpo? Vou pegar meu corpo. Aqui, né? Ah, tem um cara aqui me luteando. Cadê? Eu não tô vendo, porra. Matei um. Ah, tem um cara bem onde você botou a bag. Smoke, smoke, matei ele. Tem um cara bem onde botou a bag pra mim. Merda. Asmate. Tá, calma. Tem um cara lá? Vê onde eu botei a bag, né? É. Tá, tá. Já sei onde é. Ah, me finalizou. Acabou de me finalizar. Tá. Um arma de prego. Tá, calma. É, o cara pegou o full set e foi embora. Mas ele tá com arma, velho. Ó, cuidado. Tá armado. Tô aqui. Morri, morri. Ah, não! Olha que eu nasci lá, nasci. Vai, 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 vai. Matei, mano. Matei. É o do set? É. Pega ele, guarda tudo. Peguei. Nossa, mano, falei pra você que a play da bagzinha ia fazer efeito, pô. Vai, tem cara aqui. Fudeu. Olha, enrosca não. Eu matei os dois, mano. Só vem. Os dois tá full. Tem cara aqui. Nossa, que treta, moleque. Jogo crashou, viu? Tá. Peguei a reiniciar.
ponto tem um aqui. Pô, mano, eu tô solo aqui, velho. Tô vendo, tô vendo. Tô entrando aí. Ah, me matou atrás da base, mano. Pô, tô sozinho aqui, mano. Eu morri pro cara aí, velho. Se eu nasci, ele tava atrás da base. Agora é isso mesmo pra nascer aí. Nem sei onde tá a base agora. Morri, acho que foi sempre. Morri, ó. Cara lá da base, lá, ó. Já me viu, desgraçado. A Sentry vai matar ele. Pelo amor de Deus, o próximo map não faz base no, no mato, não. Eu também tava vendo aí, ruim, né? É ruim? Eu tinha limpado o corpo do carinha aqui, mano. Não é isso não, PC não. Aguenta mais que se pega. Não só FPS, né? Sortudo, fião. É sortudo. Se eu tivesse de automático aqui, nossa, os caras tá de AK aqui agora. Os caras vieram full agora. Você tá na onde? Eu tô atrás de tu. Vou pegar meu rifle semi ali. Calma. Deixa eu ver o que eu posso fazer aí. Será que eu posso fechar a primeira porta? Fecha, fecha, fecha. Vocês só vão ter paz quando anoitecer aí, mano. Não pode ficar enchendo o saco. Peguei. Calma. Abre. Abre. Ah, tomei costa, velho. Ah, do roof, do roof, do roof. Tá no roof. Ah, saíram fora. Ah, para. Ai, ai. Então não invadiram a base, né? Já invadiram, já. Pegaram tudo, já deve estar vazando. Pô, mas foram tão fácil pra entrar assim, credo. Meu Deus do céu. Estão vazando com tudo, eu acho. Não ah, sei se a porta tá fechada. Eu vou dar mais uma viagem. Não sei se quebra a tap, quiser. Achei um L, mano. Meteu louco, vou tentar entrar lá dentro.
com a TT no armário ainda? Vê se limpar a TT ou... Pera aí, só atrás da base. Só ver se tá build ainda pra... Estão rodeando a base. Não consigo chegar perto. Ah, subiram por trás, velho. Estão lá em cima, estão em cima da base ainda. Tô construindo, tô construindo, tô construindo. Tenta ver onde que é a base deles, pô, pra gente dar depois de lá e recuperar. Fechando a base. Te mataram? Me mataram. Nossa, morreu. Estão fechando a base. Ah, não tem centro aqui. Estou perdido nessa base de vocês aqui. Quem fez essa foi o... Eu vou abrir a porta aqui, alguém vem comigo aqui, ó. Ah, mas tô indo, tô indo. Você sabe o lugar em cima aí onde fica? Aqui em cima, lá de cima. Aí, ó, onde o outro tá, desce, desce. Quem tá aqui? O Xan, Xan. Aqui, ó. Não tô sabendo nem andar na desce, base. Desce, desce, Xan, volta, volta, Xan, volta, Xan. Aqui, liga a tocha. Lá em cima, lá em cima, aqui, ó. Ah, tá, entendi, entendi. Esse buraquinho aqui, ó. Fica ali em cima naquele buraquinho ali, ó. Aqui, ó. É. Mira lá na porta. Peraí que eu vou. Mira. Ali, ó. Ali, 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 ó. Beleza. Mira lá, pode abrir. Sobe em cima desse telhadinho meio ali que você consegue ver mais pra baixo. Deixa eu ver, calma aí, deixa eu ir. Calma. Vai, vai, vai. Tem uma meia parede aí, só sobe na meia parede aí que você consegue ver. Pera aí, eu vou. Fica na esquerda, ó. Eu tenho que upar aqui, calma aí que eu tenho que upar. Sim, eu. Mira aqui. Como é que eu tenho que upar aqui? Eu vou estar no escuro. Eu tenho 16 balas no pente aqui, viu? Por isso que ele falou aí. Oxi. Ah, não dá pra upar, por quê, pô? Eles devem ter pegado o TT dos meus. Não, não, acabou a madeira, tem metal, madeira, alguma coisa? Pegar pra você. Eu não tenho. Nossa, eu não tenho lanterna, mano. Deixa eu pegar pra você, calma aí. Pode ser metal? Pode ser, metal mesmo. Peguei, peguei. Calma. Apaga as lanternas. Eu vou abrir, eu vou abrir. Vai, vai, vai. Deixa ele pular aí, deixa ele pular, velho. Se ele pular, ele vai tomar. Tem uma trap aí. Apaga, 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 apaga. Tô aqui fora, tô aqui fora. Ui, caralho, eles estão de lanterna lá dentro. Tô vendo, tô vendo um. Matei um. Boa. Pode descer pra ajudar? Pode descer. Vai. Cuidado que ele tá na. Já vai pra esquerda. Já vira full esquerda, velho. Não vai pra lá base, não. Esquerda? É. Full esquerda. Pô, esquerda, aqui é esquerda. Morreu por que esse cara, velho? Onde esse cara tá? Se esconde, tá tudo no roof, tá tudo no roof. Ah, entendi. Eu tô sem vida. Tô morrendo. Eu tô sem vida. Deu um tiro nele lá. Não, deixa, não tem que. Tô vendo um vindo aqui. Tô vendo um vindo aqui. Tô sem bala, não. Calma. Tô vendo um ali. Sou eu que tô andando. Vagabundo, ele vai subir, velho. Tem um embaixo? Eu não tô vendo, mano. Eu corri pra dentro da base que eu ia morrer. Tô morrendo. Eita. Ainda de sangramento. Aí, eu morri. Já nasce. Já nasce que eu tô segurando. Tô voltando. Calma fora. Vou pegar bala aqui. Cadê as balas? Conseguiu matar o outro? Matei um. Não, onde que você matou? Tá do lado da fornalha. Ah, não sei, uns três.
É 3. Eu quero ver se eu consigo subir aqui, velho. Se eu conseguir subir aqui, era GG, velho. Vem por trás, se for subir fácil. Tem escada aqui, tem escada aqui. Pera aí. Nossa, pera aí. O cara não foi. Merda. Eu tô aqui na refinaria, velho. Dei 2 tiros no cara, o cara não morreu, velho. Calma. Opa. Abriram aqui. Eu entrei pro bunker. Entrou? Conseguiu entrar lá dentro? Fechou tudo? Calma. Vai full, que eles estão em cima. Não tem como, ele tá marcando a porta. Ele desceu rápido. Nossa, eu podia ter ido, velho. Ah, ele desceu muito. Não tem como fechar a porta de garagem, nada aí? Não. Ó, subiram, botaram a escada. Tô vendo passar aqui em cima. Sim, tá amanhecendo. Vai dar bosta agora, hein? Tem que pegar a 12. Tem um fora embaixo que pegou meu rifle semi. Tem? Ele tá na frente? Alto. Ele tá onde? Eu não consegui ver direito. Tá, peraí. Quem é esse que entrou na cava aí? Eu tô aqui na refinaria, velho. Tem uma cava aí, ó. Não sei quem é não. Tô aqui na refinaria, calma aí. Opa, tomou da trap. Tomou da trap lá. Tô vendo. Matei. Boa, porra. Qual que eu faço com isso? Mano, vocês têm que ficar aqui, porra. Eu não consigo. Eu tô solo aqui, mano. Ó, desceu. Aí tu, caralho, avisa. Aí na frente, tem arma, mano. Tem arma. Aí. Ó, tem cara vindo. Já pega, Zeus. Não, onde? Aí na frente. Não tô vendo. Aí, pega, corre. Ah, morri, não tem como. Embaixo? Fudeu. Tô preso. O jogo tá travando muito, ó. Não consigo fazer muita coisa. Eu preciso dos 6 agora, velho. Tem um marcando a porta. Matei. Boa. Nossa, eu tô na merda. Eu matei. Eu acho que tem outro. Levantar, eu tô espera, fudido. Eu tô fudido, velho. Tem um no roof, velho. Fechou a porta ali que eu não consigo sair, mano. Ai, travei. Tem um no roof. De garagem não tem acesso à tranca. Ah, entendi. Calma aí. Tem. É 7412, pô. Só botar aí. 7412. 60 segundos pra nascer. Nossa, eu tô com 20, tá 29 de vida, velho. Alfa. Ah. Ele tá marcando o corpo de onde eu morri. Matei peladinho. Boa. Só segura. Segura. Eu sei que tem um no roof só, né? Pode abrir. Abre e pega tudo. Não, ele tá marcando. Não tem como ele pegar. Tem um no roof marcando, só tem um. Dos três, só tem um agora. Tá, tem um vindo, ele tá vindo pro outro lado. Porra, eu não consigo sair daqui, velho. Se eu sair daqui ele vai me ver. 30 segundos pra nascer. Ai, tô vendo. 20 segundos pra nascer. Eu tô com medo de sair, mano. Pode sair, ó. Aí é de boa, hein. Aí tem trap se ele for. Eu vou tomar se eu sair daqui. Eu não vou nem sair. Você quer tirar? Tem alguém aqui de cavalo aqui, ó. Tem alguém na porta aí, né? Sou eu. É 7-2. Eu vou tentar fazer uma coisa, velho. 7-4. Tem um cara indo de cavalo aí, ó. 7-4. Ah, não. Eu não tenho visão, mano. Eu não tenho visão da porta. Se tiver cara ali, eu não consigo. É 7-4-2. Vocês têm que nascer aí, pô. Vocês têm que vir aí. Vai lá. Seguro do roof. Eu vou tentar chamar ele pra trás da base. Calma aí.
do Wolf? Na hora que eu falar, na hora que você falar que você tá aí, eu tento chamar ele. Pode chamar. Tô aqui perto. Pode chamar? Pode, pode. Tô. Vem aqui na frente. Tô atrás da base, peraí. Eu, na porta é eu. Ele tá em cima do Wolf, Alpha. Tá, mas não sei aonde. Tá marcando a porta da de cá? Tá. Tá entrando. Ah, ele trancou. Ele trancou toda a parte de baixo. Opa! O armário é meu! Sim, o armário é nosso ainda. Tranquei! Ah! Tá preso. Trancou ele. Ah, eu acho que ele fez. Eu acho que ele botou em cima o bagulho, velho. Eu tô dentro do roof. Calma aí, eu vou tentar ver se tem uma trap aqui. Precisa dar uma trap, velho. Eu tô bem aqui. Matou. Tem embaixo, matou? Na fornalha, Alpha. Na fornalha, rápido. Ah, me matou. Na fornalha. Não dá, pô. Tô dentro da base, pô.